Guilherme Augusto. Que jovem talento do futebol da capital paulista. E os créditos dessas imagens são da mãe do Gui, Fabiana Fernandes. E o seu pai Marcelo faz a oração. Olha aí sim, mano. Olha aí sim, mano. Aí, ó. O juizão que acertou, hein? Ele tem apenas 18 anos e chama a atenção de muitas equipes profissionais de São Paulo e do Brasil. Repórter do canal Futebol da Quebrada.